Aos membros, senhora Leila Cristina Caes, senhor Bruno Daniel Mendes Machado, Evangelista Alves da Silva, senhora Eliane Rocio Assis de Lima, senhor Everton Vargas, senhora Françoleira da Silva Maciel, senhora Túlio Luiz Moraes, senhor Pedro Sebastião Claudino, senhor Pedro Emanuel Sfendi, senhor Israel Adriano Cordeiro, e o presidente, senhor Nelson Moreira. Mais uma vez, uma salva de palmas à Associação de Moradores e à Comunidade. Associação de Moradores do bairro Estação. Senhora Maria de Lourdes da Silva, senhora Célia Rodrigues Gonçalves, senhora Maria Isabel Oliveira Feitosa, senhora Vera Lúcia da Silva, senhora Roseli Soares Macedo, senhora Mariliane de Almeida, senhor Tedelcino Porcírio Pereira, senhora Marilene de Andrade Alves de Almeida, senhora Vilma de Oliveira Bueno, senhor Cícero Antônio Mendes e o presidente da Associação de Moradores da Estação, senhor Josemir Benedito Mateus de Almeida. Uma salva de palmas, a Associação de Moradores. Chamamos a Associação de Moradores do Jardim São Luís. Senhora Patrícia Aparecida Fontana, senhor João Alcides dos Santos, senhora Cristiane Patek, senhora Eliane da Silva Soares, senhora Viviane Aparecida Ribeiro, senhora Leila Leal, senhor Luiz Carlos Caim, senhora Leonice Fátima dos Santos Zebon, senhora Jane Aparecida Andrade, senhora Alex de Macedo e o presidente, senhor Edson Roberto da Silva. Uma salva de palmas à Associação de Moradores de São Luís. Associação de Moradores do São Cristóvão. Senhor Laertes de Moura e Costa. Senhora Ariana e Monete Rosa. Senhora Sueli de Matos Cordeiro. Senhor Mário César Guidê. Senhora Lídia Mara Domingues da Silva. Senhor Valdecir Martins Padilha. Senhora Marli Terezinha Rivas Celestino.
Senhor Valdemar Meire Filho, Senhor Pedro Siebre, Senhor João Batista de Freitas e o Senhor Setembrino Namber. Chamamos também um membro da associação, o senhor Lucídio. Senhor Joel Nascimento Batista, Senhora Maria Helena da Silva.
Senhor Dalton Hatzke. Senhora Rosane Hatzke. Senhor Irineu Augusto Cubi. Senhor Daniel da Luz. Senhora Verdiane de Sales Rodrigues. Senhora Edna Caetano Vieira. Senhora Marlene Regina Vieira. Senhora Maria de Lourdes de Siqueira. E a presidente, senhora Zilda Salles Machado Cardoso, da Zildinha.